filho cedo o disciplina. Está tudo lá. Tudo que os pais têm que fazer é crer nas Escrituras, meditar nas Escrituras e ser um exemplo para seus filhos. Se fizerem isso, não tem como errar. Sim, meu senhor, mas se os pais falharem, e se não se importarem com ela, e se eles se renderem ao pecado, o que será dela? Compreendo sua preocupação, meu caro. Mas, há mais de 2.000 anos atrás... Como então que é assim? Pastor, pode trabalhar? A cachaça? Pode. Não, ficamos só presos. Há mais de 2.000 anos atrás, eu cuidei disso. Você deve se lembrar. Eu dei a minha vida por ela. Eu me identifiquei com a raça humana. Eu